caneta brisando. Opa! Ora, então vamos gravar depois de 50 mil anos. Cadê o óculos da maldade? Já tá aqui. Vocês estão ligados? Que quando eu pego, o bicho pega, tá ligado? Deixa eu dar uma limpada no monstro. Limpei! Então vamos lá que é nóis. Vamos lá, 3, 2, 1, foi. E aí, boleiragem, beleza? Aqui é o Negrete, sejam todos bem-vindos ao nosso canal para mais um vídeo de PES Mobile 2020, rapaziada. Se você é novo aqui no nosso canal, seja muito bem-vindo. E para quem já é inscrito, meu parceiro, toca aqui porque vocês são muito tops. Galera, eu quero falar uma coisa pra vocês aí, né? Que vocês já me seguem bastante tempo. Vocês estão ligados que a gente tá mais de uma semana sem gravar vídeos, né? O que aconteceu, meus parceiros? Eu entrei de férias do YouTube, mano. Deu uma relaxada monstra. Porque eu acho que eu tava precisando. Porque eu tava com uma carga muito grande de vídeos aqui no nosso canal. E sabe quando o seu pensamento, o seu cérebro já tá tipo, caraca, preciso descansar, velho. Então eu descansei. Mano, eu vi muitas coisas aí, velho. O pessoal falando muita coisa de mim. Cara, isso que eu fico feliz. Ao mesmo tempo que eu fico triste, fico feliz, mano. Porque, mano, inventaram várias coisas. E como se eu fosse já algum famosinho do bagulho. Essas páginas de PES Mobile aí, a galera fala muita coisa, mano. Beleza, meus amigos, o negócio é o seguinte. Eu vou mostrar um vídeo pra vocês aqui. Enquanto isso, a gente vai trocando mais ideia. É, no último empresário da Box de Legends, né? Com GP, a Negrete imitou. E eu pensei, mano, falei, caraca, mano, tô em rumo aí a 3 milhões de GP. Porém, eu não posso gastar muito. E eu só queria apenas um jogador, galera. Eu vou mostrar pra vocês agora, pra vocês verem que mitada que a Negrete deu, beleza? Enquanto isso, vai se inscrevendo no nosso canal, vai deixando o like, porque vocês são muito tops, meus amigos. Vamos lá, então. Então, meus amigos, vejam aí comigo como é que eu fiz pra tirar esse jogador que eu queria muito aí no, na box de Legends com GP, né, cara? Acabando mitando, fui ali no Pogbon. E olha só, né, Gretchen mitou, hein, galera? Eu queria somente ele, não queria mais ninguém. Vocês vão ver qual jogador que a gente conseguiu tirar aí. Galera, deixa eu falar um negócio pra vocês, mano. Vai ter vídeo agora no nosso canal. Deixa eu lembrar mais uma coisa pra vocês. É, quarta-feira eu entro de férias do meu trabalho, mano. Então a gente vai gravar vídeos aí adoidado aqui no nosso canal, beleza? Acho que o volume tá meio alto, não sei. Acho que não, né? Não sei, galera. O que vocês acham aí? Tá bom, né? Deixar aqui, ó, pra ficar melhorzinho pra vocês, beleza? Então olha só a mitada que o Negrete deu agora. Olha só, o óculos da maldade, como sempre, tá vindo, meus amigos. O óculos da maldade, como sempre, tá vindo. Era somente ele que eu precisava, meus amigos. Era somente ele que eu precisava no meu time. E olha só quem o Negretão acabou tirando aí. Roberto Carlos, mano. Agora na minha lateral direita tem o Cafu. E na lateral esquerda, Roberto Carlos, o monstro. E hoje, nós vamos em busca aí de mais Legends, tá ligado? Como eu falei pra vocês no começo do vídeo, se você é novo aqui no nosso canal, quiser se inscrever, se inscreva aí. E também ativa o sininho das notificações, porque vai ter vídeo agora todos os dias, beleza? Menos domingo, porque domingo eu tenho que descansar, né? Até tirei um print ali pra mostrar pros meus brothers que eu consegui um monstro. É isso aí, rapaziada. Então vamos, bora pro jogo. Então beleza, meus amigos. Já estamos aqui no nosso lindo e querido PES. Hoje nós vamos em busca aí de alguns Legends, né? Não sei se eu irei gastar aqui, ó, nessa box aqui, certo? Nesses jogadores especiais, esses Play of the Week aqui, porque, mano, o único que eu queria, de verdade mesmo, rapaziada, era o Oliver... Oliver Kahn, é? Só que Oliver Kahn, cara. Mas não é o Neuer. Eu queria muito ele, que eu acho ele um dos melhores goleiros do jogo aí, na minha humilde opinião, né? Então eu queria muito ele, ou se não, o Pogba, né? Pogba também é muito bom. E só, cara. Eu acho que só. E, mano, vamos gastar aqui, né? Temos 3 giros grátis aqui. Desses aqui, rapaziada, daqui a pouco eu vou mostrar meu time lenda pra você, pra vocês verem como é que tá ficando nosso time, galera. Bom, desses jogadores aqui, deixa eu ver se veio aquele atacante que eu gosto muito. O Cooler, acho que não veio. Dessa vez ele não veio, galera. Tá, então eu tenho esse daqui, eu já tenho. Esse daqui eu ainda não tenho. O Beckham eu tenho, mas é outra versão mais velha do Beckham. O Casillas eu ainda não tenho. O Lampard, é Lampard? O Lampard eu também não tenho. O Totti eu tenho. O Puyol eu nem quero, porque é um zagueiro muito baixo. Mas tem gente que fala que ele é bom, né? Esse daqui eu já tenho 3. Então isso aqui, pelo amor de Deus, eu quero passar longe, tá? Então é isso aí, galera. Vamos em busca aqui desse
desse Bear Camp aqui, Bear Camp. Certo, meus amigos? Então, vamos lá, deixa like, se inscreve no nosso canal, porque o Negretão botou com tudo, hein, rapaziada? Se vocês querem ver vídeo todos os dias no nosso canal, mano, deixa muito like. Enquanto isso, eu vou limpando aqui o meu óculos da maldade, tá ligado? O óculos da maldade é o óculos que o Negrete sempre imita aqui nos nossos empresários, tá ligado, meus amigos? Então, vamos lá, deixa eu acertar o monstro aqui. Mano, vou até ficar... Não, deixa eu colocar ele aqui. Cara, ainda não arrumei o óculos, mano, ó. Não arrumei meu óculos, mano. Ô, Negrete, vamos lá. Vamos lá dar um giro aqui. Que venha esse jogador aí, segundo atacante monstro. Vem, meus amigos, vamos lá. Já comentem também qual foi o jogador que vocês conseguiram tirar. Beleza, meus amigos? Bora lá. Olha lá. Será que o óculos da maldade de primeira não foi? Não foi, neném. Não foi. Quem será? Olha só, camisa 10. Vou até pular aqui já, porque deve ser uma merda. Meu Deus, vou até vender pra quando me falar. Caramba, o maluco ficou bolado, hein? Até vendeu o jogador, hein? Beleza, estamos em busca também, galera, das 3 milhões de GP. E a gente vai em busca aí junto com vocês, beleza, meus amigos? Vamos lá. Vamos lá, vamos em busca, vamos em busca. Hoje eu acho que não vou nem pentear, galera, porque acho que nem compensa ficar penteando nesses jogadores aqui, né, mano? Vamos lá, então, vamos aqui, aqui. Vamos lá, aqui, vamos aqui. Mais um giro. Não, eu gosto de ir aqui na lupinha. Beleza? Se não vir agora, vou ter que dar aquela penteada, beleza? Então vamos lá. Vem, óculos da maldade, vem! Vem, óculos da maldade, eu tenho quase todos esses daí. Vamos que vamos, neném! Não, não veio. Agora eu vou ter que dar aquela penteada, porque agora não veio, né? Itália, vamos ver qual é o jogador que tá vindo aí, meus amigos. Olha só, da Juventus, jogador bola prata, quem será esse moreno aí? Parece ser um bom jogador, né, cara? Parece ser um bom jogador. Vamos ver quem que veio. Veio... Demiral? Acho que é isso aí mesmo. Beleza. Será que eu... Será? Mano, vou deixar ele aí, né? Quem sabe a gente monta um time de bola prata aí, né, mano? Vou deixar ele. E agora o que, que eu vou fazer, galera? Vou dar uma penteada, porque é o que nos resta. Vou pegar aqui um MLG. Vou pentear aqui junto com vocês. Vou pegar aqui o Chave. E vou pentear juntinho com vocês aqui, meus amigos. Galera, lembrando que amanhã tem vídeo aí rumo a 3 milhões de GP. Deixa eu baixar essa webcam aqui, que eu tô vendo que minha cara tá ficando pela metade. Aí, garoto, agora ficou muito bom. Beleza. É, se viesse o Chave também, já iria ficar feliz, porque o Chaves também é bom. Chaves não, né? O Chave, né? Tá, tô assistindo muito a turma do Chaves. Mano, eu tenho que lavar a louça ainda, tenho que fazer uma par de coisas aqui em casa. É brincadeira, viu, Negrete? Bom, galera... Aquela penteadinha básica mesmo, normal, beleza. Vou pegar outro MLG aqui pra gente pentear. Acho que não vai ter, né? Vou pegar então esse meia de ligação esquerda aqui, ó. O Pires, eu também já tenho o Pires. Muito bom, cara. Eu gostei do Pires. O Pires não é ruim não, mano. Galera, tudo que tiver sobre novidades sobre PES 2020... Cadê 2020? PES 2021, eu vou estar trazendo pra vocês agora aqui, beleza? A Negrete acabou as férias do Negrete, então acabou a mamada do Negrete, meus amigos. Acabou a teta do Negrete. Beleza, meus amigos. Já penteei demais. Penteei demais. Será que eu já falei música de suspense já ou não? Não, não falei. Então vamos lá, meus amigos. Música de suspense que agora vai vir. Negrete vai imitar agora, vai tirar o Bear Camp. Vamos lá, meus amigos. Vem com o Nami. Ajuda o papai Negrete. Galera, se tiver saindo o áudio aí, é diferente. O que aconteceu? Eu tô tanto tempo sem ligar o computador que hoje eu liguei. Vocês acreditam que meu computador, ele... Que eu faço? Como que eu faço pra você? Como se ele tivesse... limpado sozinho. Como se tivesse formatado sozinho, meus amigos. Eu não sei o que aconteceu. Meus amigos, vamos lá. Vem, vem, holandês, monstro. Venha, venha. O óculos da maldade tá preparando, hein? O óculos da maldade já está preparando. Vou deixar ele aqui na nuca, porque quando eu coloco ele aqui na nuca, a Konami treme. Olha lá, olha lá, hein? Olha lá, olha lá. Não veio, galera, não veio. Vamos ver quem é que vai vir, vamos ver quem é que vai vir. Olha, vi um Iconic. Olha só aí, o holandês top, o monstro. Ele mesmo. Apesar que eu já tenho ele, né? Mas tá valendo. Tá bom, tá bom, tá bom, tá bom. Jogador monstro aí. É a sensação do momento, né, galera? Vocês estão ligados. Galera, vou dar um giro aqui nesse esse empresário aqui. Tentar tirar o Manuel Neuer. É, comenta aí, mano. Pra falar a verdade, faz tempo que eu não vejo quais jogadores são bons aqui. Comenta aí qual que são desses jogadores aqui que vocês acham que é bom, né, cara? Eu nem no PES Hub eu tô entrando, pra vocês terem ideia. Vamos lá, vamos buscar aqui do Manuel Neuer, né? Apesar que... Será que compensa, mano? Falta muito pouco aí, né? Será que compensa, mano? Vou abrir, vai. Vamos dar um giro, vamos dar um giro, vai. Tem 800 moedas mesmo? Vamos lá, vamos ver. Tomara que venha. Pela primeira vez eu quero que venha um goleiro pulando, hein?
Vamos lá, meus amigos. Vamos ver quem é que vai vir. Olha no lance. Perna direita da Itália, meus amigos. Ah, Immobile. Ô, oh, Immobile. Será que é Immobile? Acho que é Immobile mesmo, né? É Immobile. Vamos ver a cartinha dele. Vamos ver. Vamos ver. Vamos ver a cartinha do Immobile. Aparentemente parece ser um bom jogador, né, galera? Parece ser ruim, não. É, finalização 95. É, talento ofensivo 97. É, mano, não tá ruim, não. Tá bom, né? Immobile 93, se eu não me engano. Deixa eu ver aqui quem é o Immobile aqui. Aqui, ó, Immobile 93, tá bom. Poderia ver o Pogbon? Poderia. Beleza, meus amigos, mas é isso aí. Não vamos ficar se enrolando muito aqui hoje. Vamos em busca das 3 milhões de GP. Amanhã tem vídeo aqui no nosso canal ao meio-dia. Provavelmente, não sei que horas que eu vou postar esse vídeo aqui hoje, mas eu vou tentar postar o mais rápido possível, beleza? Se é novo aqui no nosso canal, se inscreva e também ativa o sininho das notificações. Deixa like, compartilha com os amigos. Tamo junto, meus amigos. Beijo no bumbum, é nóis, aquele abraço. Fui!